ZYA 256, TV em Tempo, uma emissora afiliada ao SBT. No Fórum Enoch Reis é julgado Josias Alves, acusado de tentar matar a ex-mulher e jogar o filho de 4 meses no Rio Negro. 7 pessoas foram chamadas para testemunhar o momento do crime. Trégua na violência. Hoje, Manaus completou 72 horas sem registro de homicídios. Comissão de Transporte da Câmara vistoria Sindicato de Empresas de Transporte depois da denúncia sobre a demora no atendimento aos usuários. Na Assembleia Legislativa, deputados discutem a redução de preços dos combustíveis durante audiência pública. E tem carnaval. Nossos repórteres mostram os trabalhos no Barracão da Vitória Régia, verde e rosa da Praça 14. Eu sou Mariana Rocha e o Jornal em Tempo desta quarta-feira começa agora. Olá, muito boa noite para você. Hoje aconteceu o julgamento de Josias Alves. Ele é acusado de tentativa de homicídio contra a ex-companheira e também de jogar o filho de apenas 4 meses no Rio Negro. Esse crime aconteceu em setembro de 2015. A ex-companheira do réu, Cleudes Batista, disse à polícia que, após uma discussão, Josias jogou o filho do casal no Rio Negro. A criança tinha apenas 4 meses na época do crime. Infelizmente, foi um fatídico acidente, que nem o pai e nem a mãe tiveram a total culpa pela morte daquela criança. Mas, infelizmente, na época, eles, mal instruídos, não conseguiram verbalizar e explicar isso, que isso foi um acidente, e nós tivemos toda essa proporção aí ao longo desses quase 5 anos. Familiares do réu presentes no julgamento se mostraram inconformados com a situação. Segundo a irmã de Josias, ele foi vítima de uma armadilha planejada pela ex-companheira. Meu irmão, ele simplesmente só viajava e ela ia lá só buscava o dinheiro. Entendeu? Era isso, a coisa dela era o dinheiro. Ele trabalhava, recebia por semana e ela chegava lá e pegava o dinheiro. E ele dava praticamente tudo para ela. Eu não sei por que a Cléo fez isso, acusando o meu irmão. 7 pessoas foram chamadas para testemunhar o momento do crime, mas somente 4 estiveram presentes no julgamento. E mesmo com a ausência, o juiz não cancelou a sessão. Para ele, essas testemunhas não são primordiais, porque nenhuma delas estava presente na hora do crime. A ausência de testemunha é justamente o fato principal, né? Já que havia só os 2 presentes no barco, no bote, então tanto o trabalho do Ministério Público, o trabalho da defesa, para aplicar essas provas que existem nos autos e assim convencer os jurados das suas versões dos fatos, né? Isso aí deve ser a parte mais difícil. O réu também é acusado de tentativa de homicídio contra a ex-mulher, mas ainda, segundo o juiz, não há provas que sustentem essa versão da ex-companheira. Não foi eu. Não foi você, foi o pai. Foi o pai. Nós vamos voltar agora ao Fórum Enoch Reis, ao vivo, com o repórter Vitor Massulo. Vitor, as informações que nós temos aqui é de que a sessão já foi encerrada por hoje, é isso mesmo? Boa noite para você. Olá, Mariana, boa noite a você e a todos que nos acompanham ao vivo no Jornal em Tempo. Exatamente, a sessão foi encerrada por volta de 5h30 pelo juiz Celso de Paula, responsável pelo julgamento. Agora pela tarde, foram ouvidos a ex-companheira e mãe da criança que estava na embarcação e o réu Josias Alves. A sessão foi encerrada nesta quarta-feira e deve retomar às 8 horas da manhã desta quinta, aqui no Fórum Ministro Enoch Reis. A sessão, o julgamento, deve sair com o resultado meio-dia, onde a sentença deve ser proferida pelo juiz. Eu volto com você. Obrigada, Massulo, pelas suas informações. E a juíza Ana Paula de Medeiros Braga, que é titular da 2ª Vara do Tribunal do Júri da Comarca de Manaus, recebeu na noite de terça-feira a denúncia do Ministério Público do Estado contra Alejandro Molina Valeico. Além de Alejandro Molina Valeico, Eliseu da Paz Souza e Mike Vinícius Teixeira se tornaram réus acusados pelo homicídio do engenheiro Flávio Rodrigues dos Santos. No mesmo processo, Paola Valeico vai responder por fraude processual e José Evandro Martins de Souza Júnior por denunciação caluniosa. A juíza também decidiu que o cozinheiro Vitório Delgato deve figurar no processo como testemunha e Elielton Magno Júnior como vítima. E
E os vereadores realizaram nesta manhã uma vistoria na sede do Sindicato das Empresas de Transporte de Passageiros do Estado do Amazonas, o Sinetran. A meta era flagrar a má prestação de serviços aos usuários. A vistoria foi realizada às 8 horas da manhã desta quarta-feira, depois que a comissão recebeu um vídeo mostrando a demora no atendimento dos usuários do sistema de transportes. De acordo com o presidente da Comissão de Transporte, essa é sua primeira vistoria. Foram inúmeras denúncias, né? Chegaram até a Câmara Municipal na Comissão de Transporte. Né? Ontem na tribuna subiu alguns vereadores também para tratar sobre o tema. E a Comissão de Transporte de pronto veio em loco aqui verificar a situação. A Aldeniza tirou o dia para fazer o cadastro de meia passagem dos filhos e disse que teve sorte quanto ao atendimento. Está indo rápido, né? Primeira vez que estou vindo aqui para esses 5 meninos aqui todinho. Estou vendo que está indo rápido. De acordo com o Sinetran, do dia 1º até o dia 18 de fevereiro, 11.700 estudantes realizaram cadastro para meia passagem e mais de 100 mil já fizeram recadastramento. A previsão é de que 200 mil pessoas realizem tanto o cadastro quanto o recadastro. A grande procura pelo Sinetran ela está sendo dada por motivos que as pessoas não precisariam vir aqui, que é o desbloqueio de cartão, recuperação de senha. E todo esse trabalho pode ser feito pelo telefone, pelo saque digital e pela internet. Os estudantes têm até o dia 28 deste mês para realizar o cadastro ou recadastro da meia passagem. E uma reunião entre motoristas, profissionais e deputados discutiu o preço do combustível praticado aqui no Amazonas. A audiência foi agendada depois do protesto de um caminhoneiro que se algemou na frente da Assembleia Legislativa. Para ele, a reunião foi apenas o começo da luta. Eu espero que realmente a gente tenha êxito, né? Porque do contrário, a gente vai ser obrigado a ter uma paralisação bem próxima aí. Durante a audiência, autoridades e especialistas em economia falaram. Um ponto que foi abordado foi unanimidade. Os impostos que são cobrados em cima dos combustíveis são altos demais. Agora, o que será feito para reduzir esses valores ficará para outras reuniões. Este deputado apresentou um estudo sobre o impacto da redução da alíquota do ICMS sobre combustíveis. Eu entendo que zerar é impossível. Agora, reduzir é possível. É possível com diálogo, com entendimento. Não com briga. Brigar de um lado, brigar de outro não vai resolver. O que resolve é cada um ver até quanto pode reduzir. O presidente da casa disse que o local é democrático e aberto a reuniões e falou sobre o futuro da discussão. Nós vamos convidar aqui os representantes, todos esses, as instituições e representantes de classe, para uma reunião com a Cefaz. Apresentar o resumo do que foi colocado aqui e, acima de tudo, nós vamos também procurar ajuda do governo federal. E mais notícias do estado você confere agora no giro de correspondentes do interior. Em Boca do Acre, o advogado Fernando Ferreira da Rocha, de 55 anos, foi morto com pelo menos 10 tiros a queima-roupa. Fernando estava deitado em uma rede na varanda de casa quando os assassinos chegaram em uma moto e efetuaram os disparos. A esposa da vítima estava na casa no momento do crime, mas não foi atingida por nenhum tiro. Segundo a polícia, o crime pode ter ligação com o conflito de terras naquela região. O inquérito policial foi instaurado e o caso está sendo investigado. Em Tefé, durante a Operação Alfa 3, as polícias civil e militar prenderam um homem conhecido como empresário, suspeito de tráfico de drogas. Ele estava em casa quando foi capturado pelos policiais e estava em posse de 2 celulares, 7 relógios, vários cordões, uma furadeira e pouco mais de 600 gramas de pasta base de cocaína. O homem já tinha outras passagens pela polícia e vinha sendo investigado pelo Serviço de Inteligência. Em São Gabriel da Cachoeira, o corpo de um homem, identificado como sendo o técnico de enfermagem Charles Almeida da Silva, foi encontrado na manhã desta quarta-feira em uma praia às margens do Rio Negro. Ele estava desaparecido desde o último domingo, quando saiu para passear. A polícia investiga a motivação e a autoria desse crime. Vale relembrar que só esse mês já foram encontrados 4 corpos às margens do rio no município. De Manacapuru, Marcelo Bezerra, para o Jornal em Tempo. A seguir, governo entrega equipamentos para reforçar o combate ao tráfico de drogas. Agora são 18 horas e 28 minutos. A gente volta já.